Oi, turma, sou Tânia Paredes, sou a professora de matemática e hoje, na aula do sétimo ano, vamos dar continuidade aos ladrilhos algébricos. Que é isso, professora? A gente já viu na aula anterior. É uma ferramenta matemática para ajudar a gente a conceitualizar. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Lembrando, nossas aulas são pela televisão, né, pela TV Nova. Pelo aplicativo, os alunos da Rede Municipal do Recife acessa pelo aplicativo com a sua matrícula lá e, detalhe, os dados são da prefeitura. Ou, para qualquer pessoa, tá lá no canal do YouTube. Tem todas as aulas gravadas, todas, desde o início do EMAD, tá? Esta aula vocês assistem na televisão, é postada no YouTube, no mesmo dia ou no máximo no dia posterior. Bem, aqui eu tenho que agradecer bastante, obrigada, à equipe de Libras, que permite que essa aula tenha maior acessibilidade. Bom, mas o que é isso? Aquelas letrinhas na matemática que muitas vezes apavora alguns alunos e que a gente está mostrando com ferramentas matemáticas, ou seja, um material manipulativo que vai facilitar bastante e vocês vão derrubar esse mito que a matemática, né, essa fake news que a matemática é complicada. Bom, vamos só recapitular rapidinho a aula de ontem sobre os ladrilhos algébricos. O que é que vocês precisam saber? E aqui eu trouxe na mesa. Vocês precisam saber a questão das dimensões. Ah, traz para cá, por favor. Professora, aqui não tem um centímetro, é verdade. Aqui é minha unidade. Isso aqui é o meu 1. Então, esse quadradinho de 1 por 1 vai representar o meu 1 positivo. E qual é o meu 1 negativo? É a cor, gente. Quando eu tiver o quadradinho vermelho, é o meu 1 negativo. Da mesma maneira, esse azul, esse retângulo azul, que ó, tem um dos lados 1 e o outro. O outro eu não sei, eu vou chamar de x. E perceba que esse x, ele não é um número inteiro. Ele não cabe 3, 2 são pouco e 3 é demais para fazer essa medida. Isso é proposital, pessoal. Para quê? Para que ninguém se confunda com um número inteiro. Bom, então eu tenho o x, também tenho o vermelho para representar o x negativo. E olha só esse amarelo. O tamanho desse quadrado, os lados do quadrado, se é quadrado, todos os lados são iguais. É exatamente esse x. Olha aqui. E olha aqui, professora, a senhora está colocando o x negativo? Não, gente, a medida é x, porque não existe, né, um módulo, não existe uma área negativa. Então, para representar o quadrado negativo, eu novamente tenho o quadrado vermelhinho. Então, com estas peças, eu resolvo equação do primeiro grau, equação do segundo grau, expressões algébricas e números inteiros, que tanta gente se atrapalha. Só revisando o positivo mais 1 menos 1 dá zero. Mais x menos x dá zero. Mais x ao quadrado menos x ao quadrado também dá zero. Qualquer número menos ele mesmo vai dar zero. Bom, mas agora bora praticar. Voltando para aqui para a mesa, sem se esquecer de que das medidas importantíssimas, traz para a mesa, por favor. Das medidas, a gente não pode esquecer essas medidas. Então, a gente deixou com vocês três questões da OBMEP. E a gente vai usar todos eles, professora? Não. Eu vou, na verdade, usar basicamente uma única peça.
Aqui represento 1. Olha só, essas vão ficar guardadinhas. Vamos ler aqui? Quantos peixinhos Joana deve levar do aquário da esquerda para o aquário da direita para que os dois aquários fiquem com quantidades iguais de peixinhos? Que desenho é esse? É esse daí, pessoal, tá? Ora, o que que você vai fazer? OBMEP, primeira fase de 2021, questão número 7. O que a gente vai fazer é o que mais simples da matemática, contar. A matemática, ela existe basicamente para contar, medir e comparar. Vamos contar? Dá um zoom aí porque eu enumerei. Ah, mas primeiro eu vou ver o quê? Os dois aquários têm quantidades iguais de peixinhos. Tem não, que fiquem com quantidades iguais de peixinhos. É isso que eu tenho que me preocupar. É isso que o problema quer. Olha, todo enumerado aí. Então, eu tenho 11 peixinhos, pode trazer para mim. Eu tenho 11 peixinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 do lado de cá. E 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade, eu tinha 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, se eu juntar todos os peixinhos, eu vou ter 16. O que é que eu vou fazer? Eu vou juntar os peixinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tudo junto, os dois aquários. Por quê? Porque agora eu vou dividir. A divisão é uma coisa que todo mundo se atrapalha bastante. Vou usar aqui o meu passador para usar como separar os aquários, tá? Então, um peixinho do lado de cá, outro do lado de cá. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, dividir, gente, é isto, separar em grupos, tá? Eu sei que quando vocês estão estudando e que vai fazer o algoritmo da divisão, vocês acham que é coisa do outro mundo. É apenas uma técnica para fazer isso que eu acabei de fazer. Mas quantos peixinhos eu tinha do lado de cá? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu tive que passar quantos daqui para cá? Esses três. E acabou a questão. Só isso, professora. Só. Agora, bora ver como é que eu escrevi aqui no quadro. Olha, gente. Eu fui separando de um por um para mostrar a vocês que eu estou dividindo. E eu tô, quando a gente fala em dividir, são quantidades iguais em matemática. Fração, pedacinhos iguais. Eu tenho 16. E o que que eu fiz? Vou olhar só o segundo aquário, que eu tinha 5 peixinhos. Então, até aqui, tive que botar quantos? 1, 2, 3. Só contagem. OBMEP. Então, quando vocês pegarem a prova da OBMEP, para. Sabe aquele sinalzinho, semáforo, vermelho, para. Amarelo, atenção, preste atenção no que está escrito, o que está pedindo. Não se apavora, porque não é bicho de sete cabeças. E faz. Se errar, na verdade, você aproveita que errou e aprende com o erro. Não é? Errar não tem problema? Não, não tem problema se você aproveitar para aprender com o erro. Igual quando vocês estão nos seus joguinhos eletrônicos. Quando vocês não conseguem passar de uma fase, vocês deixam o jogo para lá ou vocês vão tentando até passar de fase? Isso serve para matemática. Serve perfeitamente. Não pode desistir. Bom, mas vamos para a segunda questão. Dá um zoom aí para eles lerem a segunda questão, tá?
A figura abaixo é formada por três quadrados. A área do quadrado maior deles é 36 centímetros quadrados. E a área do menor é 4 centímetros quadrados. Qual é a área do terceiro quadrado? Professora, como é que a senhora vai fazer isso? Saber dessa área. Eu tenho que saber esses detalhes. Que o maior tem 36 e o menor tem 4. E aqui está o meu desenho, a minha figura. Já está escrito aí qual que tem 36 e qual que tem 4. O que que eu não sei? Traz para mim. O que que eu não sei? Eu não sei? Traz para mim, por favor. Eu não sei esta área aqui. É claro que eu poderia trabalhar com área, eu poderia fazer uma série de soluções, porque eu já disse a você que a matemática tem diferentes possibilidades. Só que eu trouxe o ladrilho, né? E para aqueles que ainda não sabem trabalhar com área diretamente, bora pensar em cima dessa ferramenta matemática que é para auxiliar a vocês se apropriarem do conceito. 36, como é que eu vou calcular? Olha que eu tenho 36 e tenho 4. Então, vamos começar aqui. Se eu tivesse um quadradinho de 1 por 1, seria este aqui. Já vou botando o outro aqui, tá, gente? Mais ou menos assim. Então, 1 por 1, eu teria um quadradinho de 1. E agora? Agora eu vou fazer um quadrado de lado 2. Mas para eu fazer de lado 2, se aqui tem 2, não é um quadrado, traz para a mesa. Se aqui tem 2, este lado tem que ter 2 e este lado também tem que ter 2. Traz para a mesa, por favor. Fazendo a mesma coisa do lado de cá. Este lado tem 2. Este lado tem 2, traz para a mesa, por favor, certo? E esse lado tem 2. Então, eu tenho um quadrado de lado 2. Ora, qual é a área do quadrado de lado 2? 1, 2, 3, 4. Porque eu tenho 2 mais 2, que dá 4. Ou 2 vezes 2, que dá 4. Tudo bem? E se for 3? Só que esse daqui eu já tenho 4. Pode trazer para cá. Aqui eu já tenho 4 no quadro e eu já completei. Se o primeiro, que era de 4, já está completo, eu não mexo mais com esse. Vamos completar esse de área 36. Então, se o quadrado tiver 3, aqui eu tenho 3, aqui 1, 2, tenho que colocar 3. Qual é a área deste quadrado de lado 3? 1, 2, 3, mais 3, mais 3. Ou seja, eu tenho 3 mais 3, 6, mais 3, 9. 3 vezes 3, que dá 9. Então, a área do quadrado de lado 3 é 9. E sabe o que é que vocês estão fazendo, gente? Vocês estão fazendo os quadrados perfeitos. 9 não é 36, que é o que eu quero. Então, vamos para lado 4. Lado 4, 1, 2, 3, 4. Mas aqui eu só tenho 3, tenho que completar. Quantos eu tenho? 4 mais 4, 8. Mais 4, 12. Mais 4, 16. Ou seja, a área de 4 por 4, 4 vezes 4 é 16. E aí eu estou mostrando a vocês que somar é a mesma coisa que multiplicar. E estamos trabalhando com a área. Qual é a fórmula da área do retângulo? Base vezes altura. O que é que acontece com um quadrado? Tanto a base quanto a altura têm a mesma medida. Cheguei em 16. Está longe de 36. Vamos ver se é de lado 5. Vou completar. Estou completando. Professor, só está brincando, é? É mais ou menos isso. Matemática é uma brincadeira. Vê que é divertido. Eu estou completando, como se eu estivesse fazendo um quebra-cabeça.
1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5, 10, mais 5, 15, mais 5, 20, mais 5, 25. Por quê? Porque 5 vezes 5 dá 25. Não cheguei no 36 ainda. Então, para o próximo. Deixa eu só afastar só um pouquinho só esse outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí vou completar aqui, né? Porque eu tenho que ter o lado 6. Ora, somando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 36. Cheguei na minha área. Pessoal, perceba que o que eu mostrei para vocês é que os quadrados perfeitos é a mesma multiplicação, ó. 6 vezes 6 dá 36. Então, gente, chegando aqui, foi isso que a gente fez, tá? Deixa eu só voltar para mostrar para você. A gente achou o 1, depois o 4, depois o 9, depois o 16, o 25 e o 36, que era o dado na questão. E eu quero saber a área desse. O que é que eu vou fazer? Saber quanto tem aqui. Qual é esse lado daqui? Ora, quantos são? 4. Eu preciso contar alguma coisa a mais? Não, gente. Quadrado, um lado é igual ao outro. Então, é 4 vezes 4. Olha que legal. Dá um zoom aí nessa tela que o pessoal vai amar. 4 vezes 4. Olha quanto dá, 16. Então, esta tabela é uma tabela que permite que você encontre os quadrados perfeitos. É essa a resposta, 16, a área 16. Espero que vocês tenham achado simples, espero que vocês tenham achado legal. E agora a gente vai olhar o outro. Qual é a diferença deste daí para o anterior? A figura é formada por três quadrados, um deles a área é 25, já tem coisa diferente, a gente trabalhou com 36. E o outro 9 centímetros, a gente trabalhou com 36 e 4. Mas o mais importante é qual é o perímetro desta figura. Uma figura bem parecida, certo? Mas olha, ele quer saber o perímetro. E aí você tem que lembrar o que é o perímetro. O perímetro é a medida do contorno de qualquer figura, especificamente aqui do polígono retângulo, um polígono retângulo especial, porque o quadrado é um polígono retângulo especial. Lembrando, são três quadrados, a área de um é 25, a área do outro que eu conheço é 9, mas o que eu quero não é a área do terceiro, como foi na questão anterior, eu quero o perímetro. Só que é o seguinte, para eu saber o perímetro, eu tenho que saber esta medida aqui. Por que eu só preciso saber essa? Simples, porque é um quadrado e o quadrado, um lado é igual ao outro. Vamos começar do mesmo jeito que a gente fez o outro. A gente vem para a mesa e começa a colocar aqui. Um e um. Passando, vamos fazer o quadrado de lado 2. Quadrado de lado 2. Certo? Lado 2, a área 4, 2 e 2. Então, eu tenho 2 mais 2, ou seja, 2 vezes 2. Vamos fazer o quadrado de lado 3. Aqui eu tenho 3, 1, 2, 3. Aqui eu tenho 3. Aqui é a mesma coisa. Por quê? Porque um era 25 e o outro era 9. Até então, a gente só tinha 4.
que é que aconteceu quando faz de lado 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Este daqui está pronto. A gente já sabe que é 9. Vamos continuar até o 25. 1, 2, 3. Aqui é 4. Porque é o próximo quadrado de lado 4. Eu tenho quanto? 4, 4, 8. Se eu tenho 8 aqui, mais 8 dá 16. Então, esta área do quadrado de lado 4 dá 16. Ainda não é, porque eu quero 25. Vamos fazer de 5. A gente completa aqui, completou 5, mas aqui ainda tem 4. Então, eu vou trazer para cá. Detalhe, gente, é assim a posição do quadrado. Bora olhar aqui no quadro para a gente perceber. Aqui a gente fez o 4, depois achamos o de 9, ali foi o 9, o de 16 e o de 25. Então, na verdade, ficaram duas fileiras a mais. Então, só vou ajustar. Para a gente saber. E o que que aconteceu? Este quadrado aqui, a gente pode trazer para a mesa. Este quadrado que está aqui, tem que lado? Tem este lado aqui. Traz para a mesa. Para perceber. Ó, eu vou ter um quadrado aqui. De que lado? Desse. Ele não pode passar daqui. E se ele pegar isso tudo, eu tenho 1, 2, 3. Então, não seria um quadrado porque aqui eu só tenho 2. Então, o que é que eu vou fazer? Para encher. 1, 2. Aqui é 1, 2. Ficou completo. O que é que eu tenho que fazer agora? Contar o contorno. Bora contar comigo aqui? Depois a gente conta ali no quadro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, aqui em cima eu tenho 7, mais quanto? 1, 2. Eu tenho 2, dá 9. Olha o detalhe que muita gente erra. Eu contei esse, mas eu não contei esse ainda. Então, 2 mais 1, 9 mais 1, 10. 11, 12, 13. Temos 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26. Então, o contorno dessa figura, se eu for contar de um em um para contornar todinho, vai dar 26. E a gente pode observar isso aqui. Aquela história que eu tinha 2, né? Lógico, se eu estou num quadrado, se eu tenho 2 desse lado, eu vou ter 2 desse lado. E aqui eu fico com 4. E o que é que a gente faz mais? A gente conta, como a gente acabou de contar. Aqui em cima eu tenho 7. Mais quanto? Mais 2 daqui. Mais 1 desse pedacinho aqui. Somando com 3. Aqui eu tenho 8. Tá? E, por fim, mais 5. Se eu somar 7 mais 2, 9, mais 1, 10, mais 3, 13, mais 8, 21, mais 5, eu vou ter o perímetro, o contorno de 26. Então, gente, a gente reviu área, deu uma olhadinha em perímetro, viu a associação da soma com a multiplicação, a ligação que tem, né? Que a multiplicação são somas consecutivas de mesmo valor. Vimos os conceitos de quadrado, né? Que é um retângulo especial. E eu acho que é importante aqui ver os quadrados perfeitos, né? Quadrado perfeito, é cada quadradinho daqueles que a gente completou. Isso tudo, pessoal, está interligado. Mas a gente pode agora
falar dessas conexões. Dá um zoom aí nesse recorte que eu dei da matemática que a gente trabalhou hoje aqui, tá? Então, a gente usou a ferramenta ladrilhos algébricos. Se você der um zoom, os meninos lêem melhor. A gente trabalhou com adição, contagem, contamos. Pode contar no dedo? Pode. Subtração está ligado, que é o contrário da adição. Números inteiros, equações, expressões algébricas, multiplicação, área, perímetro. Isso tudo foi trabalhado ou pode ser trabalhado. Ainda tem mais, porque essas ligações, elas extrapolam esse recorte que eu fiz nesta aula. Tá, pessoal? Então, é muito importante vocês verem essas ligações. Para quê? Para a matemática ficar mais simples, ficar mais fácil. Essas conexões são importantes. Matemática não são caixinhas separadas. Bem, aqui eu vou me despedindo. Até a próxima aula. Estamos bem pertinho do carnaval, mas a matemática vai ter seu próprio ritmo. Tchau, turma. Até a próxima aula.